Como configurar vincular minha máquina Point Mini Chip? Minha Point Pro no meu Mercado Pago, no meu, na minha conta do Mercado Pago. Já vou criar a conta, ok. Beleza, quero vincular, galera. Você vai pegar, vai ligar a sua maquininha, tá? Liga a sua maquininha aí, você tem que pôr ela na carga. Geralmente, elas vêm sem carga. É, as Point Mini Chip, vem sem carga. Geralmente, liga ela, tá? É, na tomada aí, liga ela no botãozinho dela, beleza e você vai clicar exatamente aqui ó você vai clicar exatamente aqui ó tá, okay? você clica aqui e vai vai isso aqui é para fazer leitura do código QR porque assim que você ligar ela já vai te dar a opção lá de você ler o código QR dela vai carregar vai fazer algumas atualizações e vai te dar essa opção de você ler o código QR dela isso aí pode ser a Point Pro 2 pode ser a Point Mini Chip é, elas maiorias vai ter essa opção. Você vai clicar aqui nesse código. Aí que eu tô olhando para a mesa aqui, tá? Vai fazer vai escanear. Pronto, está conectado no seu celular. Acabou de escanear ali, vai ter algumas opções para frente ali no caso confirmando seu endereço, você colocou que você mora ou então que você vende, vai confirmar alguns dados lá com você. Você vai mandar avançar, avançar, avançar. Vai estar tá concluído ali a seu eh, vinculação, o seu você fazendo ali com ela, tá? Fazendo o que é necessário ali com ela. Isso aqui também serve para você fazer com que o seu QR Code que você recebeu aí. Tá ok? Você recebeu um QR Code aí. É... Vou pegar um QR Code qualquer aqui. Esse aqui, na verdade, já até usei no outro vídeo para ensinar como é que fazer. Isso aqui também você clica em código QR. Você vem aqui. ó Vai pegar, vai ler. E ali já vai te perguntar aonde que é o endereço, entendeu? Ali já até tinha aparecido para mim perguntando o seu endereço e tal. E ali você manda avançar. E só manda avançar, confirmar se tá tudo certinho. E foi. Tá conectado sua maquininha. Sem segredo, sem erro, muito mais fácil do que era antes. Antigamente dava uma dor de cabeça, isso. Agora tá mais fácil. Então, galera, eu peço que você se inscreva no canal, ative o marque sobre receber todas as notificações. Deixe aquele seu super like, aquele joinha que ajude mais o canal. Caso qualquer dúvida aí, deixe seu comentário. Tá, compartilha os vi, o vídeo. É, gratidão primeiramente a Deus. Gratidão a você que está vendo esse vídeo. Deus abençoe você e toda a sua família. Um feliz ano novo.